pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds, sejam bem-vindos, porque aqui notícia não para. Stan Lee foi parar no hospital, mas a gente já tem notícias novas sobre este assunto. A Raia Negra, no filme do Aquaman, colocando a voz e usando capacete. Fãs da DC reagem à Pantera Negra e reagem negativamente. Goku será o nome do filho de um norte-americano. Saiba muito mais sobre essa hilária história. Agora antes, like aqui embaixo. Se não for inscrito no canal, você já se inscreve. Clica no sininho para te informar toda vez que tem vídeo novo por aqui. E comenta, porque o seu comentário pode valer prêmios. É o comentário premiado. Recadinho e a gente já volta com todas as notícias para vocês. Esse programa tem o apoio de Geek Art, sua nerdice estampada aqui. Dona Esperta, esperteza e nerdice andam juntos. E MS Geek, o mundo geek e nerd pertinho de você. Avenida Dom Helder Câmara, 126D, Paulista, Pernambuco. Um pai quer batizar o filho de Goku e a esposa e mãe desafiou o marido. Se ele conseguisse 1 milhão de likes, ficaria com o direito de colocar o nome na criança. A parte desesperadora da moça é que ele conseguiu. Ele conseguiu 1 milhão de likes e agora o seu filho se chamará Goku. Goku de quê? Só Jesus sabe, né? Imagina essa criança no futuro, meu Deus. Alguns fãs da DC estavam se organizando para sabotar a nota do Pantera Negra no Rotten Tomatoes. Que coisa mais feia, viu? Oh, coisa nojenta! E para mostrar que nem todo mundo é mau caráter assim, um outro grupo resolveu fazer uma ação linda. Linda mesmo, achei bem bacana. Os fãs da DC se uniram com o objetivo de arrecadar $5 mil para levar as crianças carentes para assistir o filme do Pantera Negra, herói da Marvel. Olha aí que coisa linda, que boa ação para você copiar e levar para a vida, tá vendo? Olha! O diretor James Wan está dirigindo o filme do Aquaman, você já sabe, e ele postou uma foto nas redes sociais das famosas dublagens que são feitas depois que os filmes são gravados, aquela para melhorar o som que vai para o cinema. E nela, o ator Abdul Mateen está com uma lixeira na cabeça. O cara vai fazer o Arraia Negra, isso você já sabia faz tempo também, né? Então, pra que essa lixeira na cabeça, Tonioni? Pra simular a voz dentro do capacete, aquele abafado, aquele eco, aquela coisa, né? É mole vida de ator? Não, você deve ter ficado sabendo que o Stan Lee tava grave no hospital, né? Passou mal e foi parar por lá e tal. Então, ele foi internado, mas agora já está bem. E até falou o seguinte: tudo que eu quero é dizer pra vocês que no momento eu estou bem, estou me sentindo bem, estou ótimo, isso foi o que ele disse. Só que tem algumas pessoas que estão dizendo que o estado dele inspira insegurança e muita observação. E que na verdade tudo que foi divulgado foi amenizado, que era para os fãs não ficarem tão preocupados. Será? Vamos esperar e torcer para que ele fique super bem, né? Afinal de contas, o pai dos super-heróis tem que ter superpoderes também. E você já sabe, né? Continue nos assistindo, curtindo, compartilhando, se inscrevendo e participando do comentário premiado. Como é que faz para fazer, para participar? É só comentar o vídeo e esperar que ele se transforme num super prêmio no nosso sorteio. É isso aí.